Olá, seja bem-vindo para mais um vídeo. E no vídeo de hoje iremos mostrar como fazer uma fogueira de forma segura e adequada para o ambiente. Essa técnica que eu vou passar para vocês agora é uma técnica infalível de fogueira. Como que a fogueira vai ser feita? A gente vai usar o iniciador de fogo. Tem vários iniciadores, ó. Aqui essa pederneira foi adaptada com uma serrinha normal, certo? Barata, e a gente quebrou para riscar mais e ter mais faísca. Isso é essencial, iniciador de fogo. Agora nós precisaremos de fibra, que é basicamente como se fosse uma espécie de feno, bem seco, folhagem seca, certo? Depois nós teremos que dividir essa fogueira em os galhos, como você quiser chamar, em etapas. Por exemplo, um pouquinho maiores, mais grossos, sabe? Agora, depois que pegar nesses daqui e tiver brasa, que você conseguir assoprar e ser mais fogo, você vai para toras maiores de grossura e dar aqui, ó, bem maiores. Aí daqui, depois que você conseguir atear fogo nisso daqui, o que você vai fazer? Você vai pegar qualquer tipo de galho que esteja perto de você e alimentando a fogueira para que ela não se apague. E assoprar. Assoprar é essencial para, se a fogueira estiver em estado de emergência, apagando, oxigenar a fogueira. Uma fogueira precisa estar em um local adequado, senão o fogo pode se espalhar e você vai ter que chamar um bombeiro para apagar o fogo se for em grande escala. E certo, nós estamos numa pracinha, então uma praça, então não tem muito o que acontecer, mas temos que ser precavidos. Aqui nós temos um local onde tem 3 pedras bem grandes, onde aqui eu já limpei, certo? Com a folhagem que tem aqui eu já dei uma limpada pra não se alastrar. Por exemplo, ó, dei uma chutada aqui com o pé mesmo. Ó, grava aqui pra você ver que vai sair. Ó, tá vendo? Só fazer isso pra dar uma limpada, só porque isso daqui é muito parecido com isso daqui, certo? Então pega fogo muito facilmente, certo? Aqui é o local de fogo. Ó, vocês já viram como separar o combustível. Vocês têm que limpar o local da fogueira para não se alastrar do fogo. E agora vamos para os procedimentos para você obter a sua fogueira. E o mais importante é uma isca de fogo. E nesse caso você pode usar diversas coisas. Nós usamos o algodão com as etapas até o fogo gigante da tora, com o local limpo e com o iniciador de fogo em mãos. Vamos começar o procedimento. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai desfiar o algodão, colocar aqui. Vamos começar como se fosse uma organização da fogueira. Vou colocar aqui de lado, certo? Vamos pegar os galinhos agora. Já tá bom. Se pegar naquele negócio, vamos tentar, vai. Vocês não vão conseguir ver direito o fogo e por isso tá dificultando com a gente. É que tá de dia, então não dá pra ver direito a chama. Mas pegou, ó lá. A chama já tá aqui já. Então, gente, ó, aí a gente vai posicionando os galhos, certo? Ó, já pegou, já tá no estralo. Certo, a gente vai... Sabe por que assopra? Porque o fogo precisa de oxigênio. Quando ele tá soprando, tá jogando oxigênio nele. Você tem que assoprar não de forma forte, senão vai voar tudo. Assopra de forma fraca e contínua. Ó. Conforme a gente vai assoprando, o fogo vai ficando mais quente e vai queimando mais o galho. Então, ó. Se você é iniciante e está começando uma fogueira, você não vai conseguir a fogueira por causa de um erro que eu tenho certeza que você vai cometer. É abafar o fogo. Tipo, a gente tem que ter muita calma falando em fogueira. Por exemplo, tá pegando fogo, o iniciante vai lá e taca a fibra.
Isso vai tampar a entrada, a circulação de oxigênio na brasa, no fogo, e vai acabar seu fogo. E você vai ter que chutar tudo, vai começar tudo de novo. Então, gente, voltando aqui com vocês, ó, vou dar um ligue na fogueira. A fogueira tá, ó, pegando fogo, literalmente. Ó, agora é a parte mais tranquila. Agora só vai com calma, manja. Quebrando e colocando lá. Com essa fogueira, inclusive, a gente vai fazer o vídeo do pão de caçador, que é uma receita escoteira, de camping, de tudo. Nossa, vai ser segunda que vem o vídeo do pão de caçador. E é assim que eu tô ensinando esse vídeo pra vocês. Tomara que vocês tenham gostado da dica de como fazer uma fogueira, o método, né? Se inscreve, deixa o like no canal. Vai ser o vídeo do pão, acho que você não quer perder, né? Falou, gente, até o próximo.